Olá, irmãos e irmãs. Hoje é quinta-feira e é uma alegria poder chegar até a sua casa levando a palavra de Deus. Esse dia tão especial, todas as quintas-feiras, esse momento que nós temos de proximidade com o Santíssimo Sacramento, os momentos de adoração nas nossas comunidades, os lugares que você tem para rezar e, quem sabe, se aproximar um pouco mais do Cristo. Procure a sua comunidade, a sua paróquia, onde você participa e vê se terá um momento de oração mais profunda nesse dia. É sempre importante quando nós queremos nos preparar, nos aproximar do verdadeiro bem, esse Cristo que se faz presente na nossa vida. Minha saudação a todos os que acompanham através da TV Evangelizar, nesse programa diário, uma palavra para o seu dia. Você que recebe, compartilha, você que reza junto conosco através do Facebook, do YouTube e do WhatsApp. Precisamos continuar evangelizando, compartilhando a palavra, porque o Cristo vem. E de que forma nós estamos nos preparando para que Ele chegue e encontre um lugar agradável dentro da nossa casa? Então, todo dia é um momento especial. Vamos meditar a palavra? Hoje a palavra é retirada de Lucas, capítulo 1, versículos 39 ao 45. O texto diz assim: Aqueles dias, Maria partiu apressadamente para a região montanhosa, dirigindo-se a uma cidade de Judá. Ela entrou na casa de Zacarias e saudou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, a criança pulou de alegria em seu ventre, e Isabel ficou repleta do Espírito Santo. Com voz forte, ela exclamou: Bendita és tu entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre. Como mereço que a mãe do meu Senhor venha me visitar? Logo que a tua saudação ressoou nos meus ouvidos, o menino pulou de alegria no meu ventre. Feliz aquela que acreditou, pois o que lhe foi dito da parte do Senhor será cumprido. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Vamos juntos meditar a palavra deste dia. Queridos irmãos e irmãs, que nós possamos assimilar muita palavra ouvida e, quem sabe, trazer essa palavra não só na parte racional, mas nesta parte da emoção, onde nós conseguimos fazer com que ela se torne real na nossa vida, como uma palavra ouvida que se torna obras. Diz o texto lá no finalzinho: Feliz aquela que acreditou. Quantas e quantas vezes nós rezamos e temos dúvidas da nossa própria oração? Quantas vezes nós fazemos os nossos pedidos e não sabemos se é aquilo mesmo que nós queremos? Quantas vezes nós fazemos as nossas escolhas e achamos que nós escolhemos de uma forma errada? Muitas vezes, sim. Claro que é importante todo esse tipo de questionamento, mas não é isso que deve prevalecer quando se fala das coisas de Deus. Quando nós estamos mais perto de Deus, nós precisamos fazer com que as palavras ouvidas já possam ser transformadas num ato de realidade, um ato de caridade. Quando ouvimos a palavra dita de Isabel em relação a Maria, se achando não merecedora da sua visita, nós muitas vezes também nos sentimos assim. Como eu posso merecer que a mãe do meu Senhor me venha visitar? Como eu posso merecer que alguém tão especial possa interceder por mim de junto de Deus? Olhamos para a nossa fragilidade humana, olhamos para a nossa limitação, pelos nossos pecados, nossos erros, mas mesmo assim nós vemos alguém que está muito acima de tudo isso. Nós muitas vezes nos reduzimos a pouco e nós sabemos que nós somos muito mais do que um sentimento, muito mais do que uma palavra, muito mais do que um pecado. Se assim fosse, Deus não teria enviado o seu filho para morrer pelos nossos pecados. Deus continua acreditando sempre em nós. Ele sempre apostou no ser humano, sempre apostou em mim, em você,
E é isso que nós devemos ter muito presente nesse tempo de preparação para o Natal. Deus continua confiando em você. Não importa os erros que você cometeu ao longo desse ano, não importa aquilo que você é enquanto ser humano limitado, mas Deus continua confiando em você. Se você errou hoje, Deus está confiando, não. Errou, mas ele não é um erro. Eu continuo acreditando no coração dele, tem muita coisa boa, e é isso que prevalece. Procure olhar para as pessoas e não identifique os erros, não identifique as falhas, os pecados, seja o que for. Procure identificar o que cada um tem de bom. Santa Teresa de Jesus, no seu tempo, enquanto estava fazendo essa reforma no Carmelo, ela acolhia muitas mulheres, muitas moças para entrar no Carmelo e várias delas não tinham conhecimento de nada. E algumas já tinham um conhecimento, já eram meninas da sociedade, já tinham uma cultura. Mas Santa Teresa nunca deixou que elas fossem menosprezadas por causa disso. Sempre ela dizia: olha, procure ver aquilo que a pessoa tem de bom. Quem sabe nós sabemos fazer poucas coisas, mas é isso que deve ser valorizado. Se nós conseguimos fazer um trabalho manual, se nós conseguimos fazer alguma coisa pela nossa comunidade, se nós conseguimos, sei lá, plantar uma flor, isso deve ser valorizado. Valorize o que cada um tem no seu coração, no seu potencial, aquilo que a pessoa consegue e pode aprender. E assim, com certeza, nós seremos merecedores novamente desta visita. Maria que visita Isabel, Maria que nos visita, e vemos algo tão lindo. Quando Maria vem nos visitar, ela nunca vem sozinha, ela nunca vem em seu nome, ela vem para apresentar, para comunicar algo lindo. E ela foi até lá para comunicar a Isabel que estava grávida de Jesus Cristo. E Isabel também, nesta ação bonita de Deus na sua vida, estava grávida de João Batista. Como é bonito este encontro. Vidas que se encontram para transmitir uma vida nova. Como seria bom se hoje e ao longo desses dias pudéssemos transmitir mais vida, transmitir mais esperança, fazer com que as pessoas possam dizer: bom, está terminando um ano, estamos concluindo um ano que não foi muito fácil, mas vamos agora iniciar um novo tempo, um novo ano, esta nova oportunidade, uma nova chance que Deus está nos dando. Acredite sempre nisso. Procure ter presente as palavras de Deus no seu coração, neste sentido de entusiasmo. Seja uma pessoa entusiasmada, que ame a vida, que sabe cuidar dos amigos, que sabe ter esperança, e assim os nossos dias com certeza serão melhores. Compartilhe a palavra, evangelize, porque evangelizar é preciso.